Olá, meus amados. Hoje é dia 5 de março e é sábado depois das cinzas. Já queria te lembrar que sábado é dia da nossa mãezinha, é dia de Nossa Senhora, é dia dedicado a Nossa Senhora. Então, procure estar com Maria neste dia de hoje, estar com sua mãezinha, dedicar um tempo para ela, ainda mais que estamos na quaresma, né? Hoje a gente vai rezar o terço aqui às 19 horas. Então, se você quiser rezar conosco, já te convido para estar com a gente ao vivo aqui nesse canal. E hoje é sábado, depois das cinzas, e nós vamos iniciar a nossa partilha em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. O Evangelho de hoje está em Lucas, capítulo 5, os versículos do 27 ao 32. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus viu um cobrador de impostos chamado Levi, sentado na coletoria. Jesus lhe disse, segue-me. Levi deixou tudo, levantou-se e o seguiu. Depois, Levi preparou em casa um grande banquete para Jesus. Estava aí grande número de cobradores de impostos e outras pessoas sentadas à mesa com eles. Os fariseus e seus mestres da lei murmuravam e diziam aos discípulos de Jesus, por que vós comeis e bebeis com os cobradores de impostos e com os pecadores? Jesus respondeu, os que são sadios não precisam de médico, mas sim os que estão doentes. Eu não vim para chamar os justos, mas sim os pecadores para conversão. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. A gente vê que lindo nesse evangelho o convite que Jesus faz para Levi, que depois começa a se chamar Mateus, né? Levi era um cobrador de impostos e isso significava que ele era um pecador público. Por quê? Porque os cobradores de impostos, eles eram alguém que era do povo judeu, mas que traiu o povo porque se aliou aos romanos para cobrar impostos do seu próprio povo para entregar para os romanos. E além do mais, além dele ser um traidor do povo, né, ele era já assim odiado por isso, ele ainda era ladrão. Porque era sabido que na época de Jesus, os cobradores de impostos, eles cobravam três, aí eles entregavam dois para os romanos e ficavam com um para eles, né? Então ele era assim ladrão, traidor, pecador público, todo mundo odiava Levi. E é bem esse que Jesus olha nos olhos e diz, segue. Agora eu vou dizer para você quem é o Levi. Sou eu. Eu sou uma pecadora pública. Eu sou uma traidora, traidora de Deus. Toda vez que eu me volto pro pecado, eu sou Levi. Eu sou a doente que precisa do médico. É para mim que Jesus olha nos olhos e diz: segue-me. É para você. Todos nós somos representados por Levi. É fácil a gente olhar e dizer tudo o que eu disse, né? Ele era um traidor, ele era um pecador público, um bandido, roubava. Sou eu. É você. Quem de nós não traiu Deus? Quando a gente achou mais fácil ir pelo caminho do pecado do que ir pelo caminho da graça? Quem de nós nunca roubou? Se não roubou dinheiro, roubou o tempo de Deus, roubou um sorriso de alguém, roubou a alegria de alguma pessoa, roubou uma palavra que poderia ter dito e não disse. Eu sou Levi. Eu sou essa pecadora pública. Você também. Nós recebemos hoje o convite que Jesus nos faz nesta quaresma. Segue-me. É uma palavrinha que Jesus disse. E aqui diz que Levi deixou tudo. Ele deixou o dinheiro, ele deixou a banca dele de coletoria de impostos, ele deixou tudo. A palavra é tudo. Ele mudou de vida. Ele se converteu. O que é o tudo hoje que você precisa deixar para seguir Jesus? O que te impede do teu coração ser 100% de Jesus? Qual que é a tua banca de moedas que você precisa abrir mão dela para estar com Jesus? Você sabe o que é. Eu sei o que é. Cada um de nós tem algo que se apega.
algo que precisa deixar, algo que é um pecado, algo que nos afasta de Deus, nós precisamos deixar. É tempo de conversão. É tempo do Levi que existe dentro de mim. Deixar tudo. Levi deixou tudo, levantou-se e o seguiu. Levi mudou de vida. Mudou de vida. Ele não pensou duas vezes. Ele não falou assim: olha, Jesus, deixa eu terminar aqui o expediente, aí eu vou ver se eu aceito o seu convite. Ah, Jesus, agora eu tô um pouquinho atrasado, eu tenho uma reunião do meu trabalho, mas depois eu vou pensar na sua proposta. Ah, Jesus, olha, não dá agora, eu tô um pouquinho ocupado, eu tô recebendo impostos, depois eu vejo com você isso. Jesus, Levi não falou nada disso. Levi mudou de vida. Ele deixou tudo e ele foi. É o que Jesus pede para você e para mim. Para você e para mim. Vem, segue-me, converte o teu coração, muda de vida, deixa para trás aquilo que te afasta de mim. É tempo de você voltar-se para mim. E ele deixa muito claro: os que são sadios não precisam de médico, mas sim os que estão doentes. Nós somos estes doentes. Eu não vim chamar os justos, mas sim os pecadores para conversão. Então o evangelho de hoje é isso. É Jesus chamando Patrícia Costa. É Jesus chamando você. Coloca o teu nome aí para conversão. Nós encerramos com o Pai Nosso, a Ave Maria e o Glória. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora, rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.